também pegar um pacotinho de madeira que tá lá. E aí vai sair aqui por dentro, aqui. Vou carregar aqui no outro aqui o resto. Aí vim por dentro ali nessa estrada louca, louca, louca. Aí vamos carregar a madeirinha, suco do pica-pau, beleza, vamos dali. Sai cachorro! Olha cagando, vagabundo. Nossa, hoje de manhã tava um frio, agora tô com um calorão já. Aqui tá dando um pico. Eu acho que é aqui. Tô perdido. É. Aqui tem que ficar o caminhão na rua pra carregar. Mas esse pé, olha. Mas aqui não tem banhado, porque na outra tinha, barrei todos os pés. É, até tem, né? Mas não é tanto assim. Vamos ver qual fit que vai ser. Tá. Só chamar o cara para carregar. Vamos ver se tem alguém ali. Eu vou descer de pé no chão. Banhadão desse grana. Tem alguém aí? Não tem. Aí, ó. O carro tá quase carregado. Corta só um pacotezinho. Ai, louco pra cair aqui. Aí não é tão alto também. Você tá doido. Carguinha do cabrão. Faz tempo que não carrega uma madeira, hein? Vai aonde? Vai ser. Pega onde tá. Ó, o cara. Um Transformer, velho. Um Decepticon. É do mal. É coisa do mal. Vem. Empurra mais um pouquinho. Aí, tá bom. Já era. Valeu. Só amarrar e dar. É, tá tudo embarrado. Como é que entra no caminhão agora? Puta vez. Lá do banhado, pelo menos, pra amarrar, né? Vou botar lá na frente. Ai, aí, que dó. Pisar só nos pedalzinhos, né? Se bem que meu tapete não tá desmaiando também. Tirar pra lá. Chama, encostar aqui agora na frente, amarrar e se botar pra casinha, né? E curtir o final de semana. Hashtag paz. Ok. Tem aniversário pra ir hoje da Bia, irmã da mulher do JS. Vamos ver se eu vou ir. Não tô muito animado pra ir, mas eles falaram, o JS falou que se eu não ir, eles nunca mais me convidam pra nada. Vou ter que ir. Fazer o quê? Fazer o quê? Esse maluco não estudou. Música do Racionais. Mano, Brau, 500 anos de Brasil. No Brasil aqui nada mudou. Nada mudou. Vamos dar. Então tá, rapaziada.
Tem um aí com o carro carregado. Desceu lá pra tirar uma fotinha. Ó, veio esse pezito, ó. Tô filé agora. Olha a gaiola que foi isso aqui. Você tá doido? Aí, já embarrou tudo de novo. Comprei chinelo que não vale nada esse chinelo aqui. Meu Deus, que chinelo mais podre. Nunca mais compro chinelo desse. Foi mal no zóio. Tirar uma fotinha, né? Coisa. Vamos dar agora pra casinha. Você tá doido? Mas tá sujo o caminhão. Quero ver se chega lá em casa e lava. Ai, se não lavar hoje, lavar amanhã. Certeza que vou ter que lavar amanhã, porque hoje sempre tem muita gente pra lavar. Daí eu não gosto de lavar na correria, na pressa. O bagulho tem que ser com calma, pra não ficar gato. Chinelo velho podre. Nunca mais compro desse chinelo, hein? Bom, só comprei porque não tinha outro. Só por isso. Tchau, obrigado. Saída já de tudo. Dei um soco na parede lá que doeu, mano.